Tá bom, é. Nem discute. Não, mas eles só falam assim, ó, amiga. Cama, Deus é bom pra todo assim, mundo. Minha nova amiga, eu falo, cara. Minhas brother. O Danilo é assim também, o Danilo é foda. É, é a mesma coisa. Não, mas essas amigas aí que tu tem, é tudo prima ou é amiga mesmo? Não, amiga mesmo. É amiga, amiga, amiga mesmo. Amiga daqui. Eu fui bom de prima já, irmão. É? Nós já fomos bom. É? Aqui em São Paulo é maneiro de prima? Urra! Urra, meu! Caralho, viciado, irmão. Viciado. Aqui, meu. Bola era diariamente. Qual que era o ponto na favorito? Na época era o pizza puta. Pô, era sensacional, cara. Elas vêm com a pizza, roupa. Não? Não, era um restaurante. Caralho! Já vim, já dá pra 8 comer, já. Vem com a pizza. Era um restaurante, cara. Tipo, se você entrasse desavisado, você achava que era um restaurante. Era aberto, era legal pra caralho, só que as minas que estavam lá tudo era, tudo era prima. Tudo prima. A gente fazia amizade, foi, ixi, foi, era legal pra cacete. Maneiro. Já tu deixei nunca muita, foi? Já deixei cara, nunca. Não, mas nessa época acho que ele nem tava em São Paulo. Faz...